Boa tarde, Telis. Hoje nós temos a nossa aula número 9. Nós iremos tratar também de algumas ideias relacionadas aos números, relacionadas ao que nós iremos tratar no nosso próximo curso, nossas próximas aulas. E iremos observar que o número e as formas geométricas escondem todo o segredo da sabedoria divina. E nós estamos diretamente relacionados a isso através da própria nossa fisiologia, né? O nosso desenho, o nosso corpo, as proporções do nosso corpo, todas remetem à sabedoria divina que está no pentagrama, no hexagrama e assim por diante. Hoje nós iremos aprender alguns detalhes sobre os números infinitivos, os infinitésimos e os números infinitos, claro. E iremos aprender também quem foram os homens que se tornaram os pioneiros nesse conhecimento. E o que nós temos a aprender disso e qual a relação que isso tem com o que nós estamos estudando, que é a Cabala Sagrada. Shalom para vocês e vamos em sequência. Então, Telis, bem-vindos à aula número 9, livro 2, sobre as operações para obter riquezas, prosperidade e fartura. Bom, nós iremos hoje observar, como sempre, né, sempre algumas conceitualizações, algumas ideias básicas que estão inseridas dentro do bojo da Cabala, dentro do espírito do que nós vamos aprender na próxima semana, na numerologia e hebraico. Nós iremos obter um conhecimento maravilhoso. O curso de hebraico vão ter 50 videoaulas e o curso da numerologia vão ter 35 videoaulas. Então, vamos ter aí bastante para estudar, né? Bastante para conhecer. E esse conhecimento, com certeza, vai trazer para a gente muita referência boa, muita coisa positiva. E nós vamos conseguir, com certeza, usar esse conhecimento de forma correta. Corrigindo, a numerologia e a geometria sagrada são 50 videoaulas, né? Acabei de conferir agora. 50 videoaulas de hebraico. Então vão ser exatamente em perfeita sincronia, porque nós vamos trabalhar os dois de forma conjunta. O que nós estudarmos em hebraico, nós vamos também praticar na numerologia e na geometria. Então, para cada duas aulas de numerologia, que são 3 aulas por semana, nós vamos ter uma aula de hebraico para 2 de numerologia. Então, nós vamos acompanhar esse processo. Então, vamos lá. Bom, sobre a aula número 9, livro 2, nós iremos primeiro aprender conceitos importantes dentro da Cabala, que é o conceito do infinito. É o conceito de que a letra hebraica Aleph, a primeira letra do alfabeto hebraico, e a Tav, que é a última das 22 letras do hebraico, representam, sim, o fluxo do infinito, né? A inteligência infinita de Deus, os números são infinitos, a geometria sagrada forma desenhos, né? Que são realidades infinitas. É isso que nós vamos observar aqui hoje. E tudo isso nos serve de lembrança para o fato de que esse conhecimento é, sim, um conhecimento sagrado, porque ele é perfeito. Nós vamos observar que, assim como no alfabeto hebraico, também nós vamos estudar o grego, o alfabeto grego também possui o alfa, né, e o ômega. O alfa sendo a primeira, que corresponde a Aleph no hebraico, e o ômega a Tav. Então nós sabemos muito bem que em Apocalipse 1:8, né, diz o seguinte: Ego emito alfa ikito ômega, leis kyrios, o theos, enon, kienen, kierhomenos, o pantocrato. Ou seja, eu sou o alfa e o ômega, diz o Senhor Deus. Aquele que é, aquele que era e aquele que há de vir, o Todo-Poderoso. Observe que não é por coincidência que Apocalipse está dizendo isso, né? Que é o conceito do infinito, do ciclo da infinitude, né? Do fluxo eterno, justamente no capítulo 1 e no versículo 8. O capítulo 1 representa a primeira letra, Aleph, e o número 8 representa o infinito. Aqui está o número 8. Então, isso não pode ser uma coincidência. Nós que estudamos a Cabala não acreditamos em coincidências, nós acreditamos em ciência exata. Nós acreditamos que o universo põe diante de você coisas que já estão configuradas, né? Tudo é uma consequência das tuas ações também. A tua contribuição também entra nessa equação. É uma equação extremamente complexa, como vocês vão observar. Bom, a letra Aleph e o infinito, né? Esse é o foco dessa aula de hoje. E nós vamos descobrir como que Galileu Galilei, como que Bernhard Bolzano, né, na República Tcheca, e Galilei na Itália, conseguiram, né, estudando, e no caso de Galilei, acidentalmente, durante um sermão na catedral, né, de Pisa,
ele conseguiu compreender essa verdade máxima através do movimento de um lustre, né? Através do movimento pendular de um lustre. Ele conseguiu captar isso aí como sendo uma mensagem quase que divina, né? Uma mensagem divina dos céus. Então vocês vão observar como que ele elaborou a partir desse detalhe. Vamos observar aqui o seguinte. Antes de nós passarmos para esse ponto, eu queria mostrar para vocês que também vamos começar a estudar bastante a Zohá e a Sefer Yetzirah, que nós vamos ler desses textos, os enigmas, as alegorias, e nós vamos começar a entender, a nos acostumar, a nos familiarizar com a linguagem da Cabala. Aqui na Zohá, a introdução capítulo 3, nos diz o seguinte: no princípio, Rabi Elazar abriu: levante os olhos para o alto, e eis quem criou essas coisas. Isaías 40, 26. Levantai os olhos. Para que lugar? Para o lugar onde todos os olhos estão voltados. E quem é ele que criou essas coisas? Ele é aquele que abre os olhos. Observe, ó. Ele é aquele que abre esses olhos, ó. E você saberá disso. É o Atika, oculto, onde está a pergunta: quem os criou? E quem é ele? Quem? Ele é chamado dos confins do céu divino nas alturas, onde tudo pertence a ele, como tudo está em seu domínio. E uma vez que se pode perguntar sobre ele, embora ele esteja oculto e não revelado, ele é chamado de quem? Aqui é porque tem um erro ortográfico. Porque além dele, não se pode fazer tais perguntas. Assim, o fim do céu é chamado de quem? Por quê? Porque é sempre uma incógnita. Porque nós estamos lidando com o infinito, nós estamos lidando com a consciência, a luz infinita, e essa luz infinita se manifesta através dos particulares, através das instâncias. Quem são as instâncias? Nós somos as instâncias. Nós somos o típico. Entre nós e o arquétipo lá em cima está o ectipo. E nós vamos observar que toda a potencialidade, toda a noção de exocia que Aristóteles utilizou na sua obra Metafísica, está associada ao ectipo, aquilo que está entre nós e a realidade superior, entre o universo, o microcosmo e o macrocosmo. Entre o típico e o arquétipo se encontra justamente o ectipo. E esse conhecimento potencial é justamente o primeiro encontro que nós vamos ter através do estudo da Cabala. Vamos encontrar o conhecimento através da sua potencialidade e depois nós vamos absorver esse conhecimento e nós vamos então fazer o link entre o típico, ectipo e o arquétipo. Tá? E aí nós vamos então chegar à epistemologia completa da Cabala. Aí sim nós vamos começar a saber o que de fato a Cabala trata. Tá? Então vamos lá. O número 8, como vocês sabem, observem bem, representa o fluxo eterno. Representa a consciência que se renova a cada dia. Né? Vocês lembram que o apóstolo Paulo fala isso, né? Se o homem por fora está se desfazendo, o homem que somos por dentro se renova a cada dia. Que ele estava falando de quê? Da ideia do infinito. Então não tem como nós fugirmos da ideia do infinito. Alguns homens tentaram, alguns cientistas tentaram, mas grandes cientistas também conseguiram desvendar esse mistério. Desde a antiga Grécia, né? No caso da nossa cultura ocidental, da civilização ocidental, desde a antiga Grécia até os dias de Galileu Galilei. Tá? Vamos observar aqui o que ele, o que Johann Kepler, o que Bolzano conseguiram de fato efetuar com esse conhecimento. Tá? E nós vamos saber exatamente que esse conhecimento está diretamente relacionado à Cabala. Os mesmos princípios. Tá? Não muda nada. Então, a pergunta que podemos fazer é: o que é o infinito? O que é o símbolo do número 8? Vamos lá. Bom, de 1600 aos princípios de 1800, matemáticos se dedicaram a profundas descobertas sobre a natureza do infinito. Suas descobertas podem ser vistas como a continuação dos trabalhos desenvolvidos por matemáticos gregos que viveram 2000 anos antes. Devemos nos lembrar que essas descobertas levam Isaac Newton, Leibniz, Gauss e Euler, né, e outros a desenvolverem o cálculo. Então, se nós temos o cálculo integral e o cálculo diferencial, é graças à descoberta desses homens. Se nós temos a noção de séries infinitas, é graças ao desenvolvimento desses homens. Só que estes conceitos, estas verdades, nada mais do que exemplificam para nós, em linguagem matemática, os princípios metafísicos que estão inseridos na Cabala, nos seus nomes sagrados, na sua numerologia, na sua gemátria, no alfabeto hebraico e nos desenhos, no pentagrama, no hexagrama, né? Então,
nós vamos observar que todos esses arranjos de símbolos, de arquétipos, estão relacionados diretamente a nós. E nós estamos reencontrando esse conhecimento agora. Tá? Vamos lá então. Então, coube, no entanto, né, esses renomados matemáticos lidaram apenas com o conceito do infinito potencial, que é justamente o éctipo. Ou seja, eles não trouxeram isso para o típico aqui embaixo, e nem o relacionaram diretamente ao arquétipo. E aí você pergunta, por que não? Eu te digo a você por quê. Porque isso cabe a quem estuda a Cabala. Quem estuda a Cabala vai ser aquele que não vai se contentar com o éctipo, que é o potencial. Porque ele está em busca da luz, ele está em busca da verdade. Então ele vai fazer um link entre ele, que é o típico, entre o éctipo e o arquétipo que está lá em cima, que é o macrocosmo. Nós somos o microcosmo. E entre nós e o arquétipo, que é o macrocosmo, está o éctipo, que é a potencialidade. É o que Aristóteles chamou de exocia. Tu exocias tu feu. Ou seja, o poder, a potencialidade divina, a potencialidade de Deus. E é através desses símbolos que você encontra no ritual, que é através desse curso de hebraico, de numerologia e geometria sagrada, você vai encontrar a conceitualização, a explicação racional, matemática, geométrica, do ritual que você está realizando. Por isso que eu quis passar para vocês primeiro a cabala prática, porque o exercício é necessário. Mas depois você vai se perguntar, o que representa essa coreografia? O que representa essa invocação dos nomes dos quatro cantos da terra? O que significa o uso da espada? O que significa o desenho do pentagrama? Então você vai agora começar a entender o conceito profundo, porque também você vai trabalhar também muita matemática agora, né? Então nós vamos fazer muita gemátria, além de estudarmos o hebraico para comparar, né, e para aprender como fazer isso de forma correta. Então você está aprendendo agora o outro lado do conhecimento. Você está partindo agora, você saiu da praxis, nós invertemos, né? Você fez a praxis primeiro para agora entrar na teoria, tá? Então vocês observem que coube a Galileu Galilei, 1564-1642, e ao sacerdote tcheco Bernhard Bolzano, 1781-1848, o uso e a descoberta desses princípios. Agora, eles descobriram isso, gente, como? Acidentalmente. Tá? Quando você tem uma observação acurada, como esses homens tinham, você consegue perceber os padrões que estão na natureza, nos fenômenos da natureza, nas coisas mais simples da natureza. E se nós prestarmos atenção na natureza e deixarmos de prestar atenção na propaganda desse mundo, você vai começar a entender o que está por trás de todo o universo, tá? O segredo da vida. Vamos lá. Então, em meados de 1583, enquanto atendia um serviço religioso na Catedral de Pisa, durante um dia de tempestades, né, estava chovendo muito, estava ventando muito, a atenção de Galileu vagou para algo mais além do sermão. Seus olhos seguiram o balançar do lustre da catedral, sendo movido pelo forte vento. Galileu cronometrou o ir e vir do lustre usando seu pulso. Ele agarrou seu pulso e, pelas batidas do seu pulso, ele cronometrou, né, o ir e vir. Né? O movimento que o pendular, né, que o lustre fez, sendo movido pelo vento. Né? Vamos lá. Ele logo deduziu um fato incrível. Os balanços mais longos e os mais curtos levavam o mesmo lapso de tempo. Observe. Esse achado acidental foi chamado de a lei do isocronismo do pêndulo. Ele mais tarde publicaria um diálogo, On the Two New Sciences, em 1638, sobre as novas duas ciências, no qual ele discorreu sobre as implicações matemáticas e filosóficas do infinito. Ele explicou que a divisão de um círculo em triângulos infinitamente pequenos, né, é a prova de que existe sim a ideia do infinito e que os desenhos geométricos, que são formados por números quadrados perfeitos, produzem sim a ideia do infinito de forma tangível, de forma que você possa observar aquilo que vocês viram Platão dizendo na aula de ontem, né? Que as ideias que não se veem, nós vamos ver com a mente aquilo que não se vê com os olhos, através da conceitualização da abstração matemática, geométrica, vamos conseguir observar realidades que não estão disponíveis aos sentidos. Então, quando você não conseguiu entender aquilo que a Cabala dizia sobre os sentidos não serem capazes de perceber a realidade metafísica,
Agora você vai começar a entender de fato o que a Cabala quer dizer. Agora você vai começar a entender de que realmente é necessário algo mais. É necessário sim a geometria, a numerologia, o conhecimento dos símbolos da língua hebraica, para que você possa vislumbrar essas realidades através do ritual que você irá realizar, né? Através dos símbolos que você irá trabalhar no ritual da magia, tá bom? Vamos lá. Ele argumentou que, ao dobrar o segmento de uma linha reta em formato de um círculo, se podia reduzir a atualidade. A atualidade em filosofia quer dizer aquilo que você traz para a prática, né? Aquilo que você torna atual, real, né? O mundo da realidade, não o mundo das ideias. Reduzir a atualidade daquelas infinitas partes nas quais, enquanto ainda retas, enquanto estavam em forma de linha, né, estavam presentes apenas em potencialidade. Olha só. Então ele pegou a linha, dobrou, fez o círculo, né, e ele percebeu que no círculo, né, ele já percebeu exatamente isso. Estavam presentes apenas a potencialidade. Assim ele concluiu que o círculo é um polígono, tendo um infinito número de lados. Então é justamente aí onde está a grande perfeição do círculo. Por que que o círculo é importante? Olha, gente, por que que você fez o círculo? Por que que o teu tapete, o teu templo sagrado, tem o círculo no meio? Tem os dois círculos principais, né? Ou os três, né? E veja que o número 3 aí, ó, figurando mais uma vez. O círculo maior, o círculo mediano e o círculo menor. Três círculos dentro do teu tapete. Se você começar a entender o conceito de tudo isso matematicamente, geometricamente, como nós vamos fazer a partir de quinta-feira que vem, vamos introduzir esses dois cursos, então você vai começar a entender que de fato você está lidando com uma ciência maravilhosa, perfeita, geometricamente, matematicamente, energeticamente, vibracionalmente perfeita, tá? Então, vamos lá. Esse argumento colocou Galileu em par com Eudoxo, né, e Arquimedes na antiga Grécia, e com o seu método de derivar áreas e volumes de superfícies e corpos em curvaturas, em formas de curvas, né? Então vocês observem que Galileu, com essa realização aparentemente mínima, conseguiu sim se igualar a esses grandes filósofos, a esses grandes matemáticos, geômetras lá da antiga Grécia. Em 1609, Johann Kepler, né, que nasceu em 1571 até 1630, derivou matematicamente as leis de movimentação dos planetas em volta do Sol. Kepler foi capaz de descobrir e expressar com equações exatas leis de movimentação planetária. Segundo ele, os planetas se movem em torno do Sol em órbitas elípticas. E o que é a elipse? A elipse é um símbolo. A elipse é uma sugestão. A elipse é parte da linguagem cabalística. E você vai encontrar isso desde Gênesis até Malaquias, Malachi, né? Você vai encontrar o uso de elipses tanto dentro da gramática do texto, quanto também na expressão geométrica, na expressão matemática daquele conceito, tá? Então, a elipse em geometria, uma elipse é um tipo de seção cônica. Se uma superfície cônica é cortada com um plano que não passe pela base e que não intercede com suas duas folhas do cone, a interseção entre o cone e o plano é uma elipse. Então a elipse está também na linguagem cabalística. Por isso que eu incluí lá, se vocês sabem, no curso de numerologia e geometria, o estilo linguístico da Taná. Porque nós vamos observar que nas 53, 55 figuras de linguagem que estão na Taná, você vai encontrar a elipse como uma delas. E depois você vai encontrar as demais. E você vai aprender a entender dessas linguagens figuradas, linguagens simbólicas, o que de fato elas querem dizer. Você vai ficar surpreso, você vai ficar maravilhado de descobrir o que estes homens tiveram que descobrir por si mesmos, sem a ajuda de ninguém, né? Um sentado numa catedral e o outro estudando livros, né? O Bolzano, que era sacerdote. E, consequentemente, ele tinha mais privilégio de acesso à biblioteca, a livros, né? Mas o Galileu não. Ele observou o lustre e entendeu que tinha alguma coisa estranha ali, tá? Como é que os movimentos mais distantes e mais curtos todos têm a mesma duração? Que mistério é esse? Esse é o conceito do infinito. Esse é o conceito, né, de Zeno, né? Quando Zeno diz que Aquiles, por mais que corresse,
Né? A tartaruga sempre ia vencer Aquiles. Aquiles não ia conseguir vencer a tartaruga. Esse é o princípio do infinito, gente. Esse é o princípio do que a Cabala diz, que quando menciona para nós que o movimento e a acidência nesse mundo são meras ilusões. E que para nós entendermos o que de fato é a Cabala, nós temos que pensar de forma muito maior. E esses mecanismos aqui, da geometria, da numerologia, do hebraico, da simbologia, dos rituais, vão nos fazer compreender, porque nós vamos nos cercar desse conhecimento, tá? Então vamos lá. Aqui está a elipse em forma geométrica, né? Você está vendo aqui a elipse de como que os planetas, segundo Kepler, giram em torno do Sol. No entanto, perceba que a elipse é também uma figura de linguagem na Tanar. A elipse é uma figura de linguagem que acontece quando há omissão de um termo que pode ser subentendido no texto. Neste caso, ocorre se uma palavra ou expressão for omitida e mesmo assim puder ser percebida como parte da oração. Vale acrescentar que esta palavra omitida não foi anteriormente citada e não torna a mensagem compreensível. É apenas uma sugestão. Quando você passa a comparar a elipse que está no texto, na gramática na gramática da Tanar, em hebraico, e você passa a contrapor, a corresponder isso com a elipse geométrica, aí você vai começar a entender realidades que você talvez nunca iria entender antes. Essa que é a grande mágica do estudo da Cabala, do estudo real, do estudo profundo. No livro de Bereshit, capítulo 3, versículo 22, nós agora iremos usar a nomenclatura original em hebraico. Né? Não vamos falar muito mais Gênesis, que vem do grego, né? Da Septuaginta. Vamos agora nos referir com os termos originais, Bereshit e assim por diante. Então, em Bereshit 3:22 diz o seguinte: e o Senhor Deus disse: eis que o homem se tornou como um de nós, para conhecer o bem e o mal. E agora, para que não estenda a sua mão, e tome também da árvore da vida, e coma, e viva para sempre. Dois pontos. Esses dois pontos aqui representam o quê? Justamente a elipse. Ah? Então vamos observar que esses dois pontos também estão nas vogais do hebraico. Principalmente na vogal que causa a elipse, que é a vogal curta, é a vogal que interrompe o som. Né? Ele sofre um interrompimento. Nós vamos observar que esses sinais, esses códigos estão em tudo. E nós vamos começar a traçar isso aí, a perceber isso aí, e a analisar esse conhecimento, e a entender as verdades máximas da Cabala, assim como os demais, porque nós também merecemos. Então, observe que aqui ele deixa subentendido. Qual é o problema aqui? O homem se tornou como um de nós, ó. Ou seja, quando é que o homem passa a se tornar como um dos deuses? Porque a palavra Elohim, no hebraico, é plural. Quer dizer deuses. Quer dizer poderosos. Quer dizer aqueles que detêm um conhecimento. Aqueles que estão em um plano elevado, maior do que nós. As consciências maiores. A emanação de Deus. Tá? A emanação de Deus ocorre em plural, em particulares, né? Que se multiplicam. É, que se expandem por todo o universo infinito. É isso que nós estamos estudando aqui, o conceito do infinito. A emanação é uma infinitude, é uma manifestação do infinito. Tá? Então nós estamos trabalhando com a ideia do infinito em todos os aspectos da Cabala. Kepler dividiu as áreas das elipses em triângulos infinitésimos, e então computou suas áreas e foi capaz de ver qual seria o limite da soma total de áreas ao passo que os números de triângulos crescia em direção ao infinito. Nós, inconscientemente, associamos os números de círculos com os integrais em correspondência. É assim que nós contamos figuras geométricas, figuras abstratas, né? Nós contamos a primeira figura é 1, a segunda figura é 2, a segunda é 3, e aí nós vamos saber exatamente quanto nós temos, 50, 100, 200 ou mais, né? Assim também sabemos que temos 3 círculos. O mesmo procedimento funciona para os conjuntos infinitos. Né? Então, no caso de Galileu, por exemplo, ele tentou contar todos os números quadrados. Ele designou o número 1 ao primeiro número quadrado, o qual é 1. Então, ele designou o próximo número quadrado, 4, ao segundo integral, 2. E depois o 9 ao 3 e assim por diante. Então, ele começou a fazer essa progressão aqui. E aí ele começou a entender que no conjunto maior e no conjunto menor, certo? Era exatamente a mesma coisa, né? Eram iguais.
Então, isso é o infinito. Isso é a ideia de que entre o número 1 e o número 2, existe uma outra infinitude de números entre os dois. E entre o 2 e o 3, existe uma infinitésimos, que são chamados mais corretamente de infinitésimos. Números que se expandem em todas as quatro direções, que são os quatro pontos cardeais. Não foi por nada que Descartes desenvolveu o plano cartesiano. Tá? Então, só que no nosso caso, ele é tridimensional. Ele se desenvolve em todas as quatro direções, para cima, para baixo e para os lados. Então, entre o 3 e o 4, a mesma coisa. Entre o 4 e o 5, a mesma coisa. Então, nós estamos tratando aqui da ideia da emanação divina em todas as direções do universo. A luz se manifesta, né, como diz o livro, a carta de 1 João na Bíblia, o Novo Testamento. A luz se manifesta e os homens não foram capazes de compreender a luz. Por que não foram capazes de compreender a luz? Porque os homens residiram no plano típico e esqueceram do ectipo e, consequentemente, não entenderam o arquétipo. É uma consequência, é uma relação que não tem como ser reduzida. Ela é, obrigatoriamente, uma conclusão que nós vamos ter que chegar, tá? Então nós vamos ter que usar esses três aspectos aí no nosso estudo e nós vamos começar a entender coisas absurdamente maravilhosas que estão dentro da Cabala, que estão dentro da Tanar e, claro, em nós mesmos e em todo o universo. A linguagem de Deus, tá bom? Então, num diálogo de Galileu, né, o personagem Salviati, né, ele disse que os números quadrados não são menores do que os integrais. Ele criou um diálogo, uma ficção, porque se ele começasse a dizer que ele tinha descoberto esses princípios, ele seria perseguido e morto, como de fato foi, né? Ele foi perseguido, só não foi morto por causa de uma providência divina. Deus o salvou. Mas mesmo assim ele ficou preso em casa, né? Ele sofreu muito. Ele adoeceu, ele passou por uma situação muito terrível. Por quê? Porque esse conhecimento não tem sentido? Vocês acham que alguém seria perseguido dessa forma se esse conhecimento não tivesse repercussão, implicação nenhuma? Não. Então, se nós estamos tendo a liberdade de estudar isso hoje, através do YouTube, através de canais, através de aulas, nós temos que aproveitar essa oportunidade, porque muitos homens perderam a vida por causa desse conhecimento. Tanto judeus quanto não judeus, quanto goins, como se diz, gentios, né? Então, no diálogo que ele criou, né, On the Two New Sciences, que é sobre as novas duas ciências, né, aquela obra que eu citei para vocês, ele criou um personagem, Salviati, que chegou até essa conclusão de que os números quadrados não são menores do que os integrais. Os dois conjuntos possuem números iguais. Ele ficou chocado ao descobrir que, enquanto havia muitos infinitos números sobrando, todos os não quadrados, né, no entanto, cada quadrado já estava associado com um integral. Com isso, Galileu descobriu a propriedade-chave dos conjuntos infinitos. Um conjunto infinito pode ser igual ao número de elementos do menor subconjunto de si mesmo. Entendeu? Então, ele percebeu que havia, sim, uma progressão infinita aí, né? Ou seja, um conjunto é incluído como parte menor do conjunto original. Então, se você abre os subconjuntos, você vai perceber que eles seguem a mesma orientação. Até ad infinito, né? Até o infinito. Então, isso é uma coisa que tem uma reverberação muito grande na matemática e na filosofia. Nós temos aqui a parábola do Hotel Infinito, né, por David Hilbert, de 1862 a 1943. David Hilbert disse o seguinte: o Hotel Infinito, ele citou uma parábola para ajudar as pessoas a entenderem o que significava. O Hotel Infinito possui uma infinidade de suítes. Infelizmente, quando você chega ao hotel, o gerente diz que todas as suítes estão ocupadas. Não há espaço. Mas você tem suítes infinitas, não tem? Continua você. Sim, isso é verdade, diz o gerente. Mas todas as nossas infinitas suítes estão ocupadas. Não há uma só que esteja disponível. Você, após ponderar um pouco, diz: por que você não faz isso? Sugere você ao gerente. Mude a pessoa da suíte 1 para 2. Então mude a pessoa da 2 para 3. E da 3 para 4. E da 4 para 5. E assim indefinidamente. Visto que você tem espaço infinito, você pode mudar todos os teus hóspedes indefinidamente e deixar a suíte 1 disponível para mim. E você pode até mudar aleatoriamente pessoas da 2 para 4, da 3 para 9, etc. E assim você terá infinitamente disponibilidade no hotel. Tá? Então é assim que funciona. Existe uma coerência infinita que é axiomática,
observem, axiomática, porque ela não pode ser, né, totalmente evidenciada, porque você não está no infinito, você está no plano finito. Mas que ao mesmo tempo você não consegue viver sem esses números. Você não consegue trabalhar sem esses números. Esses números hoje estão em tudo. Na computação, na engenharia, nos eletrônicos. Está em tudo. Certo, gente? Então vocês observem na propagação de sinais de internet, de tudo que você imaginar. Ah? Então você observe como que funciona essa coisa, né? Na ressonância magnética, tudo isso. Então, dessa forma, Galileu compreendeu um fato crucial sobre o infinito, que uma parte de um conjunto infinito pode ser igual à sua parte mesmo, né? O seu conjunto vai ser idêntico ao seu subconjunto. E então isso é uma coisa simplesmente magnífica, mágica, porque isso mostra que existem formas dentro do universo que são perfeitas, mas que são infinitas. Elas se manifestam, elas emanam por toda a eternidade. E como que nós podemos saber exatamente disso? Observe, o símbolo dos pitagóricos, né, era uma estrela de cinco pontas, o pentagrama. Se você colocar o pentagrama maior aqui, ele vai caber um pentagrama menor, que vai caber outro menor, que vai caber outro menor, que vai caber outro menor. E aqui também vai caber um maior, um maior, um maior. E essa infinitude de figuras vão simplesmente reverberar por todo o universo, no mesmo padrão da palavra Emet em hebraico, da onde vem a palavra Immanuel. Imã o quê? Emanação. A emanação de El, a emanação de Deus. Então a própria palavra Emet, que significa verdade, é em si mesmo um código para emanação, para a ideia de que os números perfeitos geram para a eternidade. E que se você souber essa ciência, souber esses nomes, e entrar dentro do círculo sagrado e invocar esse pentagrama usando os nomes divinos, você vai literalmente dizer ao universo: agora eu quero sair do finito para o infinito. Agora eu quero sair da pequenez da minha alma para a infinitude da grandeza da mente divina. Literalmente você vai entrar neste novo universo e você vai expandir a tua consciência. Tá bom, gente? É isso que representa o ritual. O ritual é real, o efeito é imediato. Só que aqui eu quero que vocês entendam tanto o conceito, a teoria, quanto a prática. Vocês façam os dois aspectos, tá bom? De forma similar, nós invocamos e vibramos os nomes sagrados em um pentagrama. A invocação do pentagrama é o ritual que nos coloca em contato com o infinito, e assim ele mesmo é um arquétipo poderoso. Lembrem-se, nós somos um pentagrama. Se você abrir as pernas e abrir os braços, com a tua cabeça em cima, que é a ponta do pentagrama, você vai ver que você é o pentagrama. Então, quando você entra dentro do círculo sagrado, olha o círculo sagrado, que representa a geometria perfeita, e você invoca nas quatro faces da Terra o pentagrama em direção aos nomes sagrados, você vai começar a entrar na máquina do tempo. Você já ouviu falar da máquina do tempo? Essa é a máquina do tempo. Essa máquina vai fazer com que o teu estado de consciência saia dessa dimensão Malhut, essa dimensão pequena, e expanda para as outras dimensões, os outros mundos que estão acima de nós, em estados percepcionais maravilhosos, assim como os antigos judeus, bem, Akiva e muitos outros, né? Lúria, Isaac Lúria, né? Todos, De Leon, todos esses grandes cabalistas conseguiram atingir esse nível por causa desse conhecimento, tá bom, gente? Da mesma forma, quando você fizer a invocação do pentagrama e o banimento, essa aula aqui é um extrato da Golden Dawn, né, que é a Aurora Dourada, que nós vamos estudar essa obra inteira lá no nível avançado, junto com o grego clássico, né? Aqui no intermediário nós vamos estudar o hebraico. O grego clássico vai ficar para que possa haver uma divisão de materiais e uma divisão também de vídeos, né? Então, quando você faz essa invocação, eu quero que você entenda isso, você está mexendo com energias do infinito. Você está trabalhando com poderes absurdamente perfeitos. Tá? Então você volte-se para o leste, complete o círculo, levantando a ponta da adaga para o centro do primeiro pentagrama. Seja a sua adaga, seja a sua faca, seja a sua espada, você vai fazer esse ciclo aqui. A invocação é de cima para baixo, assim, assim, assim e assim. Aqui você está invocando. Você coloca a adaga aqui no meio e você invoca o nome divino. Da mesma forma, no banimento, você vai começar de baixo,
subir, vim para cá, aqui, aqui e aqui. Vai colocar a adaga aqui dentro e vai dizer o que é que você quer como banir da tua vida. Você vai dizer, aqui eu quero uma vida nova, quero invocar um novo nascimento. Eu quero ser uma outra pessoa, uma pessoa de consciência expandida. Né? E aqui eu quero que a velha pessoa deixe de existir. O velho mundo, a velha consciência, o velho pensamento, as velhas práticas, as ideias pequenas, eu quero que elas vão embora. Então você vai fazer a invocação de uma nova pessoa e o banimento das coisas que são nocivas, que te mantiveram limitadas. Né? Então você vai começar de fato a tua ascensão na escada cabalística da Rassulã. Então, aí você vai fazer o seguinte, levando a ponta da adaga ao centro do primeiro pentagrama, né, que você vai fazer quatro vezes nas quatro faces da terra, fique em pé com os braços estendidos em forma de cruz e diga, diante de mim, Rafael, atrás de mim, Gabriel, à minha direita, Micael, à minha esquerda, Auriel, diante de mim, flama o pentagrama, atrás de mim, brilha a estrela de seis raios. A estrela de seis raios já é o hexagrama, que é uma sequência geométrica. E aí depois você vai expandindo, e vocês vão estudar todas essas formas geométricas aqui na próxima semana, quinta-feira, com fé em Deus, já estaremos iniciando as introduções. Faça novamente a cruz cabalística, dizendo, até Malhut, Vegeburá, Vegedulá, Leolam, amém. Leolam significa para toda a eternidade, para todo o infinito. Eu estou invocando a consciência divina, os anjos, os arcanjos e todos os bons espíritos para virem me levantar dessa condição rebaixada e me darem a força divina que eu preciso, assim como os profetas tiveram, assim como Yeshua teve, assim como grandes homens do passado tiveram. Tá? Então, você vai ter esse ritual e nós vamos ter também a conceitualização, o estudo numerológico geométrico desses desenhos, nós vamos desenhar esses números, nós vamos começar a usar a matemática, a aritmética segundo o modelo de Platão, dos gregos, para fazer os números com pontos ou com círculos, de forma que você já consiga a perceber a perfeição dos números que estão na Cabala, através de círculos, tá? Número 1, número 2, número 3, você vai fazer com círculos, você vai ver o que significa as vogais do hebraico. Você vai ver que quando a vogal não está, existe um círculo ou existe um quadrado. Você vai ver a geometria perfeita lá dentro do hebraico. Você vai ficar assustado de ver tanta perfeição reunida num texto só. Tá? E você vai começar a expandir a tua hermenêutica. É isso que nós estamos atrás. Vamos lá. No capítulo 9, sobre as operações para obter riqueza, prosperidade e fartura. É um ritual muito simples, pequeno. E como eu já lhe disse, que a Terra é habitada por seres espirituais chamados gnomos, que são as energias, as consciências que estão na natureza. Nos ensinaram que a árvore não tem consciência. Ela tem sim. A árvore sente dor, a árvore sente alegria, se você souber falar com ela. A água tem reação para o que você fala, vocês já viram? Eu já mostrei a vocês. Né? Um cientista japonês conseguiu descobrir isso em laboratório. O ar também responde a você. Através da respiração, a respiração cabalista, que vocês vão aprender também, com a recitação dos nomes sagrados. Então vocês vão aprender toda a magia da cabala sem restrição, gente. Não quero saber de restrição aqui. Não temos que ter limitações. Temos sim, já basta de limitações. Nós temos que conhecer de forma responsável e temos que pôr em prática. Então, os nomes são as consciências, as forças que estão na natureza, e que nós perdemos o contato, porque a nossa sociedade nos ensinou de que a natureza não é nada. Né? Você pode matar, você pode destruir, contaminar, que não tem nada. É isso que nos ensinaram. Né? Vamos lá. Esses espíritos sabem onde estão todos os tesouros ocultos da Terra. Mas você precisa entender o que pretendo dizer quando falo dos tesouros dos gnomos. Nos tempos antigos, as pessoas imaginavam que esses espíritos levariam até uma caverna ou um lugar ermo onde haveria uma mina de ouro, uma jazida de diamantes ou um grande cofre cheio de joias valiosas. Mas isso é uma ilusão, claro, né? Os filmes falaram sobre isso, né? Os verdadeiros tesouros dados pelos espíritos da Terra são resultantes do trabalho. O dinheiro e os alimentos, a casa, os bens de que você pode desfrutar e que eles são dados, dão conforto. Quando uma pessoa tenta apoderar-se desses tesouros, geralmente é molestada pelos gnomos. Não porque eles sejam avarentos, mas ao contrário,
porque não apreciam a ganância. Entretanto, se você conseguir atrair a boa vontade desses seres, e se eles se tornarem seus amigos, e sobretudo se ficarem convencidos de suas boas intenções, eles ficarão felizes em fazê-lo, compartilhar de suas riquezas. Como realizar a operação? Você vai precisar do seguinte material: um pedaço de fita amarela que possa ser amarrado em torno do seu punho, uma caneta preta. Pronto. Num domingo entre 10 de julho e 20 de agosto, antes de o sol nascer, com a lua no signo de Leão, tendo-se preparado adequadamente, vá para o seu lugar secreto. Trace o círculo e defume os quatro quadrantes com os aromas apropriados dos elementos correspondentes. Acenda uma vela no centro do altar e recite a seguinte prece: Príncipe dos príncipes, existência das existências, tende piedade de mim e voltai vossos olhos para este vosso servo que vos invoca muito devotadamente e suplica que vosso santo nome sejais propício ao meu desejo e ordeneis aos vossos anjos e espíritos que venham a este lugar. Anjos e espíritos das estrelas, anjos e espíritos dos elementos, anjos e espíritos presentes diante da face de Deus, eu os conjuro, em nome de Deus, venham ajudar-me. Amém. Aí você vai escrever na fita, ó, Nopa, vai escrever este símbolo e vai escrever Pardus. Tá? Desenhe na fita os caracteres mostrados na figura e escreva ao lado aquilo que deseja, de forma bem resumida. Seja bem claro e específico. Se estiver precisando de um aumento no salário, escreva isso, procurando indicar o valor aproximado que tem em mente. Se estiver precisando de uma quantia específica para uma despesa extra, escreva o quanto precisa. E em uma palavra, qual a finalidade. Se estiver querendo algum bem, como uma casa, um móvel, um relógio ou outro objeto qualquer, cite-o apenas. Você poderá ganhá-lo ou trocá-lo sem precisar de dinheiro extra. Faça as conjurações, apresente o seu pedido aos espíritos e amarre a fita em seu punho esquerdo. Para encerrar o ritual, despeça-se dos nomes com a seguinte oração: Bons e afortunados espíritos, agradeço aos benefícios que recebi da bondade e de vossa liberalidade. Vão em paz governar os elementos que Deus destinou para a sua morada. Pronto, aqui você realizou o ritual. Você mantém a fita no punho esquerdo, até obter o que deseja. Quando o seu desejo se realizar, prepare uma oferenda de agradecimento para os espíritos que o atenderam e aproveite o ritual para queimar a fita na vela acesa no altar. Pronto. Você fazendo isso, você terá, né, juntamente com outros rituais que vocês vão aprender mais à frente, com toda a nossa bibliografia, com todos os nossos estudos, vocês vão aprender muito mais do que isso e vocês vão começar a perceber mudanças reais na vida de vocês, na vida de cada um de nós. Tá? Essa é uma ciência sagrada. Vocês já viram tudo o que está envolvido nessa ciência e vamos ver muito mais ainda. Né? Se você não se convenceu e você caiu vítima daquela propaganda de que isso aqui é do diabo, que isso aqui é do Satanás, isso aqui é disso, aquilo, aquilo outro, pergunte-se: e esses homens que dizem isso? Como que eles vivem? Como é que eles tratam os semelhantes deles? O que é que eles fazem com as pessoas? Será que eles realmente são exemplos a serem seguidos? Será que eles realmente possuem Deus no coração? Ou será que eles estão arrotando arrogância e mentira o tempo todo? Para pegar os incautos, para pegar os de mente fraca. Aqui você vai entrar em contato diretamente com Deus, diretamente com o mundo espiritual, sem intermediário. Já chega de intermediário. Os intermediários ficaram ricos. E aqueles que procuraram os intermediários, cada dia pior. Aula número 10 amanhã, livro 2, sobre as operações de amor e amizade. A Cabala sem restrição para todos é o objetivo do curso Gileade. Tenha uma semana santa abençoada, de prosperidade, de bênçãos e de muita riqueza, em todos os sentidos. Que Deus abençoe todos vocês e até amanhã. Até a próxima.